Qual foi o que tu fizeste? Foi o subjetivo? É o subjetivo das obras. Então é este. Sim, encontrei. Vou entrar agora. Gosto muito dessa fotografia, certo? Sim, é verdade. Há algo especial aqui. Como assim? Uma energia diferente, sei lá. Curioso. Sensibilidade, uma essência muito própria. Não me estranha o que diz. Como te poderia estranhar? Não pode. Estou eu. Parabéns. Então, estás com isto aqui assim? Vamos ver. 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 Vamos ver.